Boa tarde. Hoje nós estamos aqui no projeto SOS Brasil Soberano para discutir o problema da base de Alcântara. Eu sou Jorge Folena e tenho aqui ao meu lado quatro grandes brasileiros que nós chamamos para enfrentar esse tema. Brasileiros de verdade, brasileiros que têm a soberania nacional na sua veia. E esse tema da base de Alcântara, que está em debate no Congresso Nacional, que já foi agora no dia 22, é ao nosso ver, infelizmente aprovado pela Câmara, e agora vai para o Senado, exige uma grande reflexão de nós brasileiros. Porque é um acordo em que nos parece, pela análise que nós já fizemos no documento, que inclusive eu trouxe o documento para nós debatermos, que é o Acordo de Salvaguardas Tecnológicas, é um documento em que os Estados Unidos da América do Norte se beneficia e impõe uma série de restrições ao Brasil. E o Brasil entrega a base de Alcântara para que os americanos possam lá desenvolver atividades militares, atividades comerciais, com lançamento de foguetes e lançamento de aeroespacial. E nós precisamos refletir isso, se no solo brasileiro isso é possível. Nós, a princípio, entendemos que não, que isso é uma violação grave da Constituição brasileira. E por isso o SOS Brasil Soberano, que tem na soberania o seu ponto fundamental, vai destacar essa tarde para iniciar um grande debate a respeito desse tema. E por isso vou apresentar agora aqui os nossos quatro debatedores. Tem à minha direita Pedro Celestino, presidente do Clube de Engenharia. Ao meu lado, aqui também à direita, o professor Roberto Amaral, ex-ministro da Ciência e Tecnologia do presidente Lula. À esquerda, ao meu lado, está o deputado Carlos Aratini, deputado federal pelo PT de São Paulo, presidente da Comissão de Defesa Nacional e líder da minoria no Congresso. E mais à esquerda, o professor Dark Costa, engenheiro e foi vice-presidente do BNDES da primeira gestão do presidente Lula. Então nós temos aqui a possibilidade de estar nessa tarde refletindo sobre esse ponto e pedimos aos senhores telespectadores que possam estar interagindo conosco, com perguntas e convidando também outras pessoas a estar participando. Alguns blogs estão ajudando nessa transmissão. Entre eles, eu quero destacar, nesse momento, nessa primeira parte, o blog do Fernando Brito, o Tijolaço. Então, queremos agradecer essa transmissão dos outros blogs conveniados, participantes, e iniciamos o debate. Nesse primeiro momento, eu vou começar com o Pedro, uma apresentação de cada um por 5 minutos e depois fazemos as perguntas. Pedro Celestino, por favor. Boa tarde a todas. Alô. Boa tarde a todas e todos. É com grande satisfação que o Clube de Engenharia atende a esse convite do SOS Brasil Soberano para tratar de um tema que é muito importante para a preservação da nossa soberania. O Brasil é um dos poucos países do mundo que tem extensão territorial, recursos naturais e população, que são os três fatores essenciais à possibilidade de ter uma política soberana. E nós estamos, nessa questão da base de Alcântara, abrindo mão, graciosamente, da nossa soberania. Para ilustrar os telespectadores, eu diria o seguinte: Canadá e Austrália têm grande extensão territorial, tem muitos recursos naturais, mas não tem população. Por isso, orbitam em torno de nações mais fortes. O Equador tem recursos naturais, mas não tem população nem extensão territorial. Tem que orbitar em torno de algum irmão mais forte. Nós, os Estados Unidos, a Rússia, a China,
a Índia, por características geográficas, por recursos naturais e por população, somos necessariamente países que influenciam os demais países. E o Brasil, nesse instante, está abrindo mão não só de influenciar outros países, como a se subordinar a interesses de outra potência, no caso, os Estados Unidos da América. Por isso, considero da maior importância o debate que foi proposto pelo SOS Brasil Soberano. Antes de passar para o Dark, vou passar de uma ponta para outra, quero informar o seguinte: o projeto S Brasil Soberano é um projeto patrocinado pelo Sindicato dos Engenheiros do Estado do Rio de Janeiro e pela FICENGE, Federação Interestadual dos Sindicatos Engenheiros. E quero dizer também que temos a satisfação de estar sendo transmitido ao vivo pelo blog Cafezinho, então que é uma grande satisfação nessa transmissão. Dark, sua boa tarde aí para nós, nossos telespectadores, por favor. Primeiro, boa tarde para todos. Cumprimentar a mesa aqui, o Pedro Celestino, Roberto Amaral, deputado, mediador, e dizer que eu concordo em gênero, número e grau que o Pedro Celestino, que me antecedeu, colocou. O Brasil é um dos poucos países do mundo que tem condições de ser um país soberano. E essa questão da soberania é uma questão muito cara para um país, porque dá a ele autonomia para fazer uma série de coisas no mundo. Essa autonomia, por exemplo, é restringida por esse acordo. Quer dizer, nós temos que olhar o acordo, vai se verificar que há impedimentos para relacionamento na base por outros países, se os Estados Unidos assim o quiser. Isso é um problema que me parece sério, porque retira a autonomia operativa. Mas eu acho que, pelo tempo pequeno que eu detenho, eu gostaria de deixar algumas coisas aqui para reflexão, não só dos parlamentares, como dos telespectadores e dos membros da mesa. Eu queria lembrar a dificuldade da efetiva implementação de um acordo de salvaguarda de tecnologia. Porque hoje a capacidade de você garantir isso é muito limitada. Depois que se inventou a internet e o Xerox e o Scan, o que você não tem é vontade política para exercer a captura de tecnologia, porque transferência de tecnologia não existe. Se alguém acha que se transfere tecnologia, não entende bem que uma coisa funciona. Então, a primeira coisa que eu queria dizer é o seguinte: existe um problema de se garantir para os americanos que esse acordo vai ser cumprido. Esse é um problema que deve ser observado. Mas eu queria lembrar também que hoje uma política de defesa de qualquer país, requer, exige uma avançada missilística e também o controle do espectro eletromagnético. Se fosse me perguntar quais eram os pontos centrais para se fazer uma política de defesa, eu ia dizer missilística e controle do espectro eletromagnético, pesquisa nesses campos. É o que está sendo feito. Bom, e que a base de Alcântara é muito importante nesses dois elementos, tanto para a missilística como para o controle do espectro eletromagnético. Bom, e outra coisa, eu queria lançar aqui uma questão para o senhor da mesa e para os outros que aqui estão assistindo e vocês que estão aí vendo na televisão. Como é possível aprovar um acordo que possibilitaria a utilização do território nacional para o lançamento em órbita de artefatos que poderiam ser satélites militares, armas, ogivas, etc., sem que em cada lançamento se tivesse o controle e o conhecimento pleno do conteúdo do que estava dentro do foguete? E como fazer isso sem ter o acesso pleno à tecnologia ali presente? Eu queria que me explicassem isso, porque aí está resolvido o meu problema. Está claro?
Bom, é isso que eu queria dizer a vocês e passo a palavra para o próximo expositor. Eu agora passo aqui para o professor Roberto Amaral, ministro Amaral, apresentar suas boa tarde, suas considerações iniciais para esse debate dessa tarde. Bom, boa tarde inicialmente aos companheiros de mesa, companheiro coordenador, boa tarde aos que nos dão a honra de nos ouvir. Inicialmente, eu quero defender uma tese. Simplória, mas é uma tese a partir da qual eu raciocino. Não examinemos este projeto como um fato isolado, senão um ponto fora da curva. Isso faz parte de um projeto bem estruturado, bem pensado, de desconstituição da nacionalidade brasileira, de desconstituição do país. Isso faz parte de um conjunto. Era impossível a pauta Guedes, Jair Bolsonaro, sem esse acordo. Ele é um ponto importante nesse acordo. Mas ele não é nenhum fato novo. E não é um fato novo na política brasileira. Porque ele repete quase ipsis literis o acordo firmado no governo Fernando Henrique Cardoso, quando começa o projeto neoliberal. Acordo que o Congresso Nacional rejeitou e que o governo Lula rejeitou. E ele foi negociado pelo governo, como é que eu chamaria? O governo Temer. Ele foi negociado pelo governo Temer a socapa. E agora ele passa no Congresso sem nenhuma discussão nacional e sem nenhuma consulta à comunidade científica brasileira. Essa é a primeira questão que nós devemos ter em frente. A defesa da, e este é um ponto da defesa da soberania nacional. Mas ele não encerra a defesa da soberania nacional, porque ela se estende de um projeto consistente de reduzir as possibilidades de um país soberano e de um desenvolvimento autônomo. Aquela questão que o Pedro levantou, nós estamos renunciando a ser uma potência. Nós estamos renunciando a ser um país. E isto não é por acaso. Há um projeto nesse sentido, há um projeto geopolítico, é um projeto que começa fora deste país e que aqui alcança os seus espertos, os seus operadores. A segunda coisa que eu quero dizer é que este projeto não é de salvaguardas. Este projeto tem um objetivo, que é o objetivo perquirido pelos Estados Unidos. É de impedir que o Brasil tenha um programa espacial. Quando o Brasil começou a discutir com a Ucrânia o acordo que o deu no frustrado, na frustrada Alcântara Cyclone Space, do projeto do Ciclone, Ciclone 4, os Estados Unidos, o Departamento, por incrível que pareça, me avisco. Sim, pode falar. Por incrível que pareça, a República da Ucrânia consultou os Estados Unidos como os Estados Unidos vinham o acordo Ucrânia-Brasil. Passou por mim a cópia desse texto. Os Estados Unidos responderam que não tinham nenhum óbice, contanto que não houvesse transferência de tecnologia, mas insistiu em dizer que o Brasil não devia ter programa espacial. Esta correspondência reservada depois ficou pública com a revelação dos telegramas do WikiLeaks. Bom, aí vamos examinar o acordo que os juristas chamariam de leonino, que só tem uma parte. Só uma parte tem obrigações, que é o Brasil. O resto são concessões nossas e direitos da parte da outra parte, a parte norte-americana. Eu não vou... Eu tenho várias questões a esse respeito, não vou discutir agora. E vamos desenvolvendo ao longo do... Na sequência dos nossos debates, irei colocando. Mas essas seriam as duas colocações iniciais que eu faria e já agradeço. Muito obrigado, ministro Roberto Amaral. Os senhores telespectadores podem perceber que o tema realmente é um tema denso. Por isso, esse seminário, esse debate hoje aqui, que nós estamos fazendo de uma forma especial. Geralmente, os nossos telespectadores têm acompanhado, os nossos debates são geralmente com dois debatedores. Mas pela densidade do tema, pela importância, e tem um aspecto simbólico nesse caso de Alcântara. Porque nós estamos falando de soberania. Se passar esse acordo agora no Senado Federal... É basicamente a entrega da soberania brasileira. É quase nos colocarmos um país num estado de dependência completa dos americanos. Então, por isso,
a coordenação do SOS Brasil Soberano, Sindicato dos Engenheiros, se preocupou em dedicar essa tarde para a reflexão desse tema. E para isso nós contamos aqui com o deputado Zaratini, que participou ativamente na Câmara dos Deputados na discussão desse acordo de salvaguarda tecnológica, que está nos parecendo, deputado, um acordo, como disse o ministro Amaral, é um acordo totalmente leonino, um acordo unilateral, impositivo. Só uma parte tem direito. A outra, que somos nós brasileiros, não temos direito nenhum. Mais à frente, nós vamos estar debatendo isso. Deputado Zaratini, sua boa tarde para os nossos telespectadores. Boa tarde a você, boa tarde a todos os ouvintes e boa tarde aqui a todos os nossos colegas de mesa. Bom, em primeiro lugar, eu queria dizer que esse acordo, que é vendido como um acordo diferente daquele acordo de 2001, que foi rejeitado pelo Congresso, é, na verdade, uma mentira. Uma falácia, porque os brigadeiros da aeronáutica que participaram da negociação, junto com o Ministério de Relações Exteriores, ainda no governo Michel Temer, né, e que concluíram essa negociação já no governo Bolsonaro, eles insistem em dar uma versão de que, assinado esse acordo, a base de Alcântara vai lançar muitos satélites, muitos foguetes, isso vai trazer uma enorme renda, que eles calculam em coisa de bilhões, 15 bilhões, e ao mesmo tempo vai garantir também o desenvolvimento do programa aeroespacial brasileiro, o que é uma mentira total. Primeiro, os empregos que está se prevendo gerar em Alcântara, os próprios deputados do Maranhão afirmam, são empregos na área de hotelaria, de restaurantes, de turismo, né? Quer dizer, provavelmente um emprego ali para atender aqueles funcionários que venham aqui participar dos lançamentos das empresas norte-americanas. Segunda coisa, o acordo, ele fala explicitamente numa vedação à utilização dos recursos advindos da utilização da base para desenvolvimento do nosso programa espacial. Porque ele veda que o chamada categoria 1 do acordo, um outro acordo internacional chamado MTCR, que é um acordo de controle de mísseis no mundo, né, acordo assinado por 35 países, nesse acordo do MTCR tem lá o que é vedado, a chamada categoria 1. A categoria 1 tem lá armas químicas, tem lá armas nucleares, mas tem também veículos lançadores de satélite. Então, nós estamos impedidos de utilizar esses recursos para desenvolver os nossos próprios veículos lançadores. Então, nós só vamos ter uma base de lançamento. Nós não vamos ter nem o veículo lançador e talvez nem o próprio satélite, apesar do programa que nós temos em parceria com a China de desenvolvimento de satélites e do que foi desenvolvido no satélite geoestacionário brasileiro com a França, né? A participação de engenheiros brasileiros naquele desenvolvimento do satélite que já está em órbita e que é um satélite que tem duas bandas de comunicação, a banda K, que atende aos militares, e uma outra banda que atende à internet no Brasil, a comunicação pela internet. Então o acordo veda essa utilização. O acordo também impede que o Brasil faça outros acordos com países que não assinaram esse acordo do MTCR. Então é o caso, por exemplo, da China, que não assinou. Uhum. Né? É o caso de Israel. Também veda que a gente faça outros acordos com países classificados por uma das duas partes, Brasil e Estados Unidos, como terroristas. E a gente sabe que o conceito de terrorista dos Estados Unidos é bastante amplo. Então, por exemplo, nós não podemos ter nenhuma parceria com o Irã, né? O Irã tem um programa aeroespacial, né? E nós não podemos ter nenhuma parceria com o Irã. Então, veda, na verdade, está se fazendo não um acordo de salvaguardas tecnológicas, mas um acordo de salvaguardas políticas, né? É disso que se trata nesse acordo que foi aprovado.
Então, são várias mentiras que estão sendo divulgadas para justificar essa assinatura e que vão retardar o nosso desenvolvimento no setor aeroespacial. O Brasil vai ficar mais para trás do que já está, né? Nós vamos provavelmente parar o nosso programa aeroespacial e vamos nos tornar uma base de lançamentos onde o controle dessa base pelo acordo é totalmente norte-americano, certo? Todas as limitações não são aos Estados Unidos, são ao Brasil. O Brasil não poderá acessar, né, o que está sendo feito lá dentro da base. Então, eventualmente, poderão ser lançados também satélites com objetivos militares. Né? Por exemplo, para espionar países da América Latina, né, outros países da América Latina, ou até mesmo para o controle do Atlântico Sul. Então, é um acordo muito ruim para o Brasil, né, um acordo que prejudica demais o nosso país e que nos limita. Né? Quando a gente fala em soberania, parece uma palavra mágica, mas ela é concreta. A soberania é o que garante o desenvolvimento econômico, é o que garante o desenvolvimento tecnológico, é o que garante o crescimento econômico do país. E isso está limitado nesse acordo. Então é um acordo muito ruim e que atrasa muito o nosso país. Obrigado, deputado Zaratini. Quero agradecer aos blogs Cafezinho e Tijolaço que estão fazendo essa transmissão e dizer para os seus telespectadores, mais uma vez, que esse tema para nós é caro, do SOS Brasil Soberano, porque nós temos a questão da soberania, acima de tudo, como base, a soberania popular. É essa soberania popular que forma o Estado brasileiro e esse Estado que vai se relacionar com os demais estados do Concerto das Nações. Então, a soberania nacional, para nós, tem como base o povo. E é isso que está sendo, porque quando o deputado Zaratini nos esclarece aqui que os empregos que vão ser gerados não são empregos que vão gerar grandes recursos para a população, não vão trazer tecnologia, é de fato isso que está acontecendo. Esse acordo, o governo escondeu que esse acordo, os Estados Unidos não faz nenhuma transferência de tecnologia. Nesse acordo, os Estados Unidos não paga um centavo pela utilização da base de Alcântara. Nesse acordo, somente os Estados Unidos, eles é que vão deter a informação de radioatividade que possa ter nos equipamentos existentes na base. Eles é que vão poder dizer se tiver algum componente que faça mal à vida humana. Então, o perigo é muito grande. Então, isso tem uma relação muito perigosa nas relações internacionais também. Então, começando as perguntas, direcionando, a primeira pergunta eu vou direcionar para o professor Dark. O Brasil pode estar sendo utilizado como incubadora para o desenvolvimento militar norte-americano em razão da posição geográfica e estratégica da base militar de Alcântara, no estado do Maranhão, professor Dark? O senhor pode nos ajudar a respeito desse tema? Preciso entender quais são as vantagens que a base proporciona para o lançamento de foguetes. Consta que, pela sua posição, que é no eixo do Equador, a base tem características que permitem que a mesma carga sendo lançada ao espaço consuma 30% menos combustível do que se for lançada de Cape Canaveral, lá dos Estados Unidos, na Flórida. Isso proporciona vantagens de caráter econômico. Quer dizer, os Estados Unidos não precisa da base de Alcântara para nada. A única razão que eles querem a base de Alcântara é razão estratégica. Vocês precisam entender que a razão é estratégica. Por quê? Porque a base de Alcântara caracteriza uma proximidade maior do território americano do que qualquer outra base de lançamentos, com exceção da base francesa lá de Guiana. Então, o que acontece é o seguinte, e tem vantagens com relação à base francesa, porque precisa-se de menos energia para se fazer o lançamento de Alcântara para o território norte-americano, do que da França. Agora, é preciso entender só uma coisa. Isso, sim, está inserida dentro de um contexto maior. O contexto da soberania que foi colocado, o contexto... Mas o que eu queria que vocês tivessem atenção é o embargo à base industrial de defesa do Brasil, que é um embargo que antecede muito ao acordo que aí está. É bom lembrar que em 1961, quando o Brasil começa a sua política de
política espacial, vamos chamar assim, o faz cinco anos depois da China. A China começa em 1956. A China colocou um homem no espaço em 2002. E aí vem a grande questão. O problema, isso aqui se insere num contexto maior. Eu acho que o Roberto pegou bem o contexto maior. O Brasil não tem um projeto nacional de desenvolvimento. Isso se insere dentro da ideia de um projeto nacional de desenvolvimento. O Brasil perdeu isso em 1980. O Brasil tinha um projeto nacional de desenvolvimento, razão pela qual o Brasil foi o país que mais cresceu no mundo entre 1930 e 1980. Perdeu isso. Então, para você poder construir qualquer coisa e buscar a soberania, você tem que efetivamente ter um projeto de longo prazo, persegui-lo. Sair da questão de governo e pensar em questão de Estado. O Estado pensa assim. Então, o problema que eu vejo, olhando para frente, é o seguinte. Os americanos têm um projeto. Eles têm um projeto. Eles têm um projeto de ser hegemônico. Tem um destino manifesto, uma série de coisas. Nós não temos. Essa é a questão. A questão central é essa. Tudo isso é decorrência. Então, eu acho que para se nós quisermos efetivamente termos soberania, defendermos a base de Alcântara, etc., etc., nós temos que reconstruir a ideia da industrialização como motor do desenvolvimento, nós temos que reconstruir a ideia de que a urbanização vai muito além do que botar gente na cidade, tem que fazer a integração do território nacional e tem que entender que quando o setor privado não é capaz de fazer as coisas, o Estado vai lá e faz. E essa questão da defesa, ela está entregue hoje à ideia de capital privado, como se capital privado fosse capaz de construir uma base industrial de defesa para o Brasil. Nenhum país do mundo é assim. Nenhum país do mundo é assim. E outra coisa também que eu queria comentar aqui, aproveitando o ensejo, já gerando uma polêmica, essa ideia de que você vai buscar, que você não tem competência para fazer um programa autônomo de espacial, que você precisa da colaboração de outros países para levar esse troço adiante, é um absurdo. Isso não funciona, pô. Isso não funciona. Pelas razões que foram colocadas aqui. Por que que tem o tal do acordo MCTR? Por que que tem esse acordo? Porque é de característica militar você poder lançar. A tecnologia dual existe. Existe, pô. Então, se você quiser lançar o satélite, você não vai ter que fazer, não vai receber de ninguém nenhuma informação. Você vai ter que roubar. Você vai ter que fazer com que essa coisa chegue a você por meios não tão lícitos à ética, mas tem que fazê-lo. É preciso entender isso, pô. Porque se a gente ficar preso a esse discurso de que nós temos que seguir o que está sendo colocado pelo MCTR, por não sei o quê, não vamos a lugar nenhum. A questão nuclear no Brasil mostra isso. A questão nuclear no Brasil mostra isso. Está vendo a eletronuclear 3 aí? Como é que está? Como é que está a usina nuclear? Angra 3. O professor Amaral vai responder, professor Dark. Vamos passar para ele. Não, eu vou exatamente, eu vou passar para o Amaral, professor, o ministro Roberto Amaral, mas antes eu queria destacar um ponto da fala do professor Dark, para frisar bem, que o governo está escondendo essa informação. Inclusive, no documento oficial, ele diz que não será o espaço da base de Alcântara, não vai ser uma base militar americana. E ficou muito claro pela exposição do professor Dark Costa que essa base só pode ser utilizado para fins militares americanos, diante da posição estratégica dela, diante até mesmo para poder os americanos fazerem os lançamentos de proteção ao próprio território americano. Então veja que o governo, mais uma vez esse governo, omite da população que o território brasileiro vai ser entregue para os americanos. Os americanos, quando instalarem uma base aqui, para nós tirarmos eles daqui vai ser muito difícil. Daí a responsabilidade do Senado na análise dessa discussão que agora para lá foi remetida. Professor Amaral, o professor Dark encaminhou para o senhor um encaminhamento, mas eu também queria reforçar essa questão. Como ficará o desenvolvimento tecnológico brasileiro no setor com este acordo cuja tecnologia não é transferida ao Brasil? Nenhuma tecnologia é transferida. Nenhuma. Mas, se me permite, eu quero pegar um ponto ainda anterior da intervenção do Dark,
que me anima a colocar uma questão estratégica. A política, foguete e míssil, é a mesma coisa. O foguete lança uma carga. Nessa ogiva você pode colocar um satélite e pode colocar um ácido, uhum. pode colocar napalm, uhum. pode colocar o que quiser. É uma questão dual. E a partir da visão de que isso é dual, é que os Estados Unidos não podem permitir que esse país, que se transforma com a ajuda desse governo no seu quintal, possa ter um programa espacial próprio, com base industrial, com produção própria, com comercialização própria, com independência, porque isso pode afetar a sua política estratégica, inclusive os seus interesses, como lembrou o deputado Zaratini, no Atlântico Sul. E quando nós aceitamos essa base, nós estamos renunciando não só à nossa defesa, outra coisa que não foi tocada aqui é o nosso autoconhecimento, uhum. a defesa das nossas fronteiras e o nosso autoconhecimento, como estamos renunciando ao nosso papel na América do Sul e no Atlântico Sul, onde nós tínhamos pretensões naturais em face da nossa localização, da proximidade com a África, e onde 80% da marinha mercante do mundo transita. Esta questão tem um agravante. Nesta política de salvaguarda, Sr. Pedro, o Brasil não se cuida de discutir, de não ter uma cláusula em que o Brasil possa discutir o conteúdo dos lançamentos. Não discute. Não veta o uso militar. Não veta o uso de ácidos. Não veta nenhum uso. E a carga vem em contêineres fechados. Isto é um absurdo, não só do ponto de vista. E não poderão ser inspecionados. A não ser por autoridades americanas. E as autoridades brasileiras não podem ter a inspeção visual. Nem técnica, está dito, nem técnica, nem visual. Eu pergunto o que fica. Isso é um risco muito grande. Quando nós estamos nós podemos estar entrando num polígono de guerra, porque estamos cedendo esta base, esse espaço, no meio do país, no meio do país, a uma potência beligerante, que está permanentemente se preparando para uma guerra mundial. Nós podemos nos transformar aqui em um alvo. E isso as Forças Armadas não estão vendo. Bom, mas eu vou tentar voltar a... Me desculpa, às vezes eu levanto a voz. Não, mano, fica à vontade. Fica à vontade. Não há, no nosso acordo, nenhuma previsão sequer de licenciamento ambiental. Quando nós fomos tentar fazer a CS, levávamos 1 ano e 6 meses discutindo com o IBAMA. Não há nenhuma previsão de licenciamento ambiental de uma base. Nós renunciamos a ter um programa espacial para ser locadores de terra. Estão locando a terra, estão locando espaço privilegiado, como lembrou o Dark. O Pedro Celestino lembrou aqui uma questão, para não falar muito, eu vou me encerrar com ela. Um minuto antes, o que é, está em cima da intervenção do Pedro, o que é um programa espacial para um país com a nossa extensão? Programa espacial significa as comunicações civis e militares. Significa a prospecção do solo. Significa o controle da atmosfera, dos tempos, das chuvas, de tudo. Significa, ninguém pensa que se vigia hoje fronteira visualmente com um gato pingado ali com a espingarda. Isso é controlado por satélite. A nossa fronteira física, a nossa fronteira terrestre, a nossa fronteira marítima. Os nossos submarinos, os aviões são todos controlados por satélites. Nós estamos renunciando a ter uma política de lançamento dos nossos próprios satélites. E nós estamos o programa que nós temos com a China é um programa de cooperação,
No qual não está claro se há, eu acho que não há nenhuma transferência de tecnologia. Agora, nós fazemos com eles o satélite é chinês, é lançado por um satélite chinês de uma base chinesa. Quando nós praticamente, como lembrou o Dário, começamos juntos. Nós começamos juntos, praticamente. Começamos em 61. E nós estamos hoje. Me desculpe essa época, porque essa coisa me mexe. Nós estamos hoje, praticamente como estávamos em 1961. Não houve um progresso. Nenhum progresso. E uma série que se levaria um programa de sabotagens. Esse programa é sabotado de manhã, de tarde e de noite. Mas só para concluir, sim, porque o Pedro fez uma lembrança aqui importantíssima. Nós seremos, meus amigos, minhas amigas, o único país do mundo com o nosso território, com a nossa população, com as nossas fronteiras, com o nosso índice industrial, que não terá programa espacial. Porque este acordo é o REC do nosso programa espacial. Perfeito, Amaral. Desculpa. Não, fez muito bem. Tem que ter manifestado diante de um absurdo desse muita indignação. Não dá para aceitar isso com passividade. Eu queria registrar, Roberto Amaral, que você falou que pagar aluguel. Os americanos não vão pagar aluguel pela utilização da base de Alcântara, não. Não vão pagar. O Brasil talvez possa vir a ganhar alguma coisa se os americanos lançarem mísseis, alguma coisa de algum outro país que venha pagar os americanos e o Brasil. Então, se os americanos usarem só para eles, ou então nada for tratado, o Brasil não receberá absolutamente nada. É um acordo em que o Brasil, o próprio governo diz, está no documento oficial, não é aluguel de base. Ou seja, o Brasil não recebe nada. Nada. E não há transferência de tecnologia. Nesse ponto, Pedro Celestino, queria te chamar de volta ao debate, porque você abriu de uma forma muito contundente essa tarde aqui. Vamos lá. Então, eu queria colocar uma questão aqui agora para a indústria de engenharia, e gostaria de ouvi-lo. Como as empresas de engenharia e tecnologia estão analisando este acordo de salvaguarda tecnológica, uma vez que o Brasil está limitado a contratar apenas com países aliados dos americanos e que compram o equipamento deles? Como que você tem alguma posição que possa nos dar, como está vendo? Vamos começar do princípio. A Força Aérea Brasileira, nos idos dos anos 50 do século passado, criou um centro tecnológico em São José dos Campos, que foi o berço da indústria aeronáutica e aeroespacial brasileira, cujo símbolo é a Embraer. Nós, num período de pouco mais de 20 anos, nos inserimos entre as poucas nações do mundo capazes de projetar e construir aeronaves. Uhum. A Embraer se transformou na nossa empresa de maior conteúdo tecnológico. A Embraer, há 2 anos, tinha 18 mil funcionários, dos quais 7 mil engenheiros. É uma proporção enorme de engenheiros em relação ao conjunto de funcionários. Se agregarmos aos engenheiros os operários especializados, chegaremos à Embraer de 2 anos atrás a 85% da sua força de trabalho. Em torno da Embraer se constituiu uma indústria de aeropeças, vamos dizer assim, de indústrias metalmecânicas, eletroeletrônicas, fazendo que São José dos Campos se transformasse em um dos nossos principais polos de desenvolvimento industrial. A Embraer já foi para o vinagre.
E a Boeing vem de fechar a fábrica e dar férias coletivas em São José dos Campos. Eu não dou 2 anos para não haver mais vestígio da Embraer em São José dos Campos, porque é uma empresa de tecnologia. E as cabeças vão migrar para Seattle, para a sede da Boeing, que, aliás, foi o que a Airbus fez com a sua instalação industrial adquirida no Canadá, da Bombardier, pouco antes da aquisição da Embraer pela Boeing. Fechou a fábrica do Canadá. Eu falo disso porque, se nós formos capazes de desenvolver a indústria aeronáutica, não fomos capazes de desenvolver a indústria espacial. Por erros de concepção, desde a origem. Para que vocês possam entender, se você quiser, você nunca produziu um automóvel, se você quiser instalar uma indústria para produzir automóveis, ou você vai projetar o automóvel, criar o automóvel, levar tempo de desenvolvimento desse projeto, ou você vai se associar a quem já saiba produzir automóvel. E aí, faz o automóvel. E a partir desse automóvel, você desenvolve outros automóveis e outros veículos. No programa espacial, ao invés de buscarmos um parceiro, historicamente, nos associamos a diferentes parceiros, que são poucos no mundo, que são poucos os países do mundo capazes de lançar foguetes e, consequentemente, mísseis. Quais são eles? Os Estados Unidos, a Inglaterra, a França, a Rússia, a China, a Índia. E, mais recentemente, Israel, Paquistão. Coreia do Norte. Recentes, mas é um parceiro. Nós temos vários programas espaciais em andamento. Isso não é crítica a esse ou aquele governo, não. Faltou estratégia no desenvolvimento do programa espacial brasileiro. Essa é uma questão central. Quem impediu que nós chegássemos à maturidade do programa espacial como chegamos na indústria aeronáutica? Segunda questão. Eu não vou discutir detalhe do acordo. Não me interessa discutir se o artigo X, o artigo Y, esse podia ser melhor, esse podia ser... Os americanos jamais lançarão qualquer tipo de veículo a partir de Alcântara. O que interessa em Alcântara é o controle do Atlântico Sul e da Foz do Amazonas. Não tem nada a ver com lançamento. E o que sobra para o brasileiro com esse acordo de Alcântara é o que vai sobrar no pré-sal com a destruição que estão fazendo da Petrobras. São as atividades de segurança, transporte e alimentação. Zero de tecnologia. Por isso que a questão está ligada à soberania. Ah, mas nós não temos recursos para desenvolver o programa aeroespacial brasileiro. E é importante, como disse o Amaral, porque influencia comunicações, controle de fronteiras, controle do espaço aéreo, controle da fronteira marítima. Ótimo. E é também essencial ao lançamento de mísseis, dentro de todas as limitações de acordos internacionais. Não é por aí. Se quiséssemos usar a base de Alcântara para angariar recursos, esses recursos de segurança, de alimentação, de transporte, que fizéssemos um acordo padrão como o que a França
faz na base de Curu, que é uma base que está tão próxima do Equador como a nossa base. Israel, quando lança seus foguetes, lança de Curu. A Coreia, quando lança seus foguetes, lança de Curu. Como disse o Dark, quanto mais próximo do Equador, menor o consumo de combustível para sair da atração da gravidade da Terra. Então, nada contra fazer esses acordos. Aí são acordos estritamente comerciais. O que está em jogo nesse acordo não é o aspecto comercial, é o aspecto de soberania e, por isso, nós somos contra ele. Perfeito, Pedro. Vejam, senhores telespectadores, nós estamos falando aqui, de inegavelmente, de defesa nacional. É isso que está sendo colocado aqui e importantíssimo isso, que está em jogo com esse acordo é a defesa do Brasil, a vulnerabilidade do nosso país, um país com riquezas incontáveis, como o Pedro Celestino, na sua fala inicial, destacou e agora, de novo, nos apresenta aqui. Eu queria fazer dois destaques antes de direcionar a pergunta ao deputado Zaratini. Primeiro, dizer que acabei de receber um informe aqui que dos telespectadores, falar para os nossos aqui debatedores, estão gostando, elogiando muito a exposição de vocês, está tendo uma boa receptividade, tem uma boa aceitação. Segundo, eu queria fazer um registro. Hoje é uma data muito importante, o dia de hoje. Não só porque nós estamos debatendo esse tema aqui, não, mas também para a história, que é de um modo, a história sobre um aspecto do dia de hoje, de uma forma positiva. Por quê? Hoje foi feita a exumação, né, dos restos mortais de Francisco Franco na Espanha, né, do Vale de Los Caídos, que ele foi enterrado em 1975. Então, hoje a Espanha, né, ao fazer essa exumação, está mostrando, sinalando para a sociedade universal que não dá para essas coisas ficarem enterradas com mitos de coisas que não são boas. Então, hoje é uma data muito importante também por esse fato, pela exumação dos restos mortais do Francisco Franco no Vale dos Los Caídos. Deputado Zaratini, eu queria direcionar para o senhor agora. Diante de tudo que nós estamos vendo aqui, quer dizer, fica muito claro, né, que há uma tendência de entrega da soberania. Pedro destacou, todos os debatedores, o senhor também, como que o senhor participando, gostaria de ouvi-lo agora um pouco, a atuação dos deputados, porque foram 329 deputados. Quer dizer, será que a soberania popular, quer dizer, esses deputados não estão observando que eles estão trabalhando contra os interesses do povo brasileiro? Mas eu gostaria de ouvi-lo, porque o senhor foi um forte combatente, eu li o seu voto vista, o voto contrário, um voto denso, bem justificado, mostrando as diversas inconstitucionalidades, inclusive as inconsistências políticas. Então eu gostaria de ouvi-lo sobre isso. Se você falasse um pouco sobre o Congresso, esse debate. Eu acho que é importante a gente entender um pouco o Congresso. Primeiro, só ressaltando que o voto foi feito junto com Arlindo Quinalha, que também é do nosso partido e que trabalhou muito em cima dessa questão, fez um trabalho excepcional, e diversos consultores, inclusive consultores da Câmara, né, que se opuseram também ao tratado e que trabalharam fortemente aqui para que a gente tivesse um voto que fizesse uma análise profunda e detalhada de cada um dos artigos desse acordo. E quem tiver curiosidade, é só buscar lá na página da Câmara. Eu não me lembro agora o número do projeto, é a mensagem 208 do Poder Executivo, que foi votada então na comissão. Então aí as pessoas podem procurar lá na comissão essa mensagem e o voto em separado que nós apresentamos. Bom, o problema que eu acho que nós temos que ver agora, vamos para o campo da política. Isso, né? A política, vamos falar. Campo da política, qual é a questão? Nós estamos assistindo, já há muitos anos no Brasil, um verdadeiro descolamento da chamada elite nacional, não vou dizer nem burguesia, mas da elite nacional, que envolve setores produtivos, né, envolve o setor financeiro, né, que estão se descolando do interesse nacional. Então, existe uma crença cada vez maior de que nós não temos que ter aqui um projeto nacional de desenvolvimento. Isso é uma coisa
que esses setores consideram arcaica, consideram do passado, e que o Brasil deve se inserir num mundo globalizado. Esse é o papo, né? Se inserir num mundo globalizado, o que, que é, na verdade? É se subordinar aos interesses norte-americanos. E isso o Bolsonaro faz de forma clara, né? Quando ele bate continência para a bandeira americana, quando ele elogia o Trump, quando ele vai lá encontrar o Trump, se subordina a todas as movimentações que faz os Estados Unidos. Então, essa elite brasileira, ela abandonou, em parte por quê? Porque, de fato, ela está cada vez melhor de vida. Nesse modelo, ela está concentrando cada vez mais riqueza. Nos últimos anos, a concentração de renda no país aumentou. Ela não desconcentrou, ela aumentou a concentração. Então, esses setores estão muito felizes com esse projeto. Quando falam em privatização, tem muita gente de boca aberta aí para abocanhar o que vai ser privatizado. Ontem, por exemplo, nós votamos uma lei na Comissão de Minas e Energia, uma nova lei do gás. É uma nova lei do gás com que objetivo? Tirar a Petrobras das empresas de distribuição de gás, que ela é sócia em 17 empresas, né, no Brasil, tirar a Petrobras do transporte de gás, que são o Gazene, a Transpetro, né, e a Braspetro, né? Então, tirar para exatamente isso ser privatizado. E até mesmo passar por cima da Constituição Federal, que determina que a concessão da distribuição é estadual. Então, a cada momento estão se votando leis cujo objetivo é exatamente favorecer essa privatização, né? Agora, nós vamos enfrentar a discussão da privatização da Eletrobras, né, que é uma das principais empresas brasileiras e é uma empresa fundamental para o desenvolvimento do país. Privatizar a Eletrobras é exatamente jogar na mão do capital a possibilidade de você ter um projeto de desenvolvimento no setor elétrico. O que, que vai ser do futuro? Nós não sabemos, vai depender do interesse privado. Onde dá mais lucro, vai ter energia melhor, energia com mais firmeza, segurança. Onde der menos lucro, vai ser mais precário. Então, essa é a situação que nós estamos vivendo no país. E isso se reflete no Congresso. Quando você tem deputados e deputadas que são eleitos sem nenhum compromisso com esse interesse nacional, com essa visão de desenvolvimento do país. Então, isso é uma questão que realmente fica difícil para a gente ter um enfrentamento parlamentar sem que a gente tenha uma mobilização popular que defenda o interesse nacional. Nós temos que fazer com que essas questões caminhem juntas. E a mesma coisa a gente pode dizer em relação aos militares. Os militares que são parte, principalmente da classe média, estão extremamente influenciados por essa visão de inserção do Brasil no mundo globalizado. Né? E estão a cada dia mais se subordinando aos Estados Unidos. Então, quem negociou esse acordo? Quem foi lá tratar? Não foi o Bolsonaro. Foram militares brasileiros, brigadeiros da Força Aérea Brasileira. Eles que sentaram lá. E se você discutir com eles estão convictos que esse acordo é bom. Porque eles não têm uma visão diferenciada sobre o desenvolvimento. Então, para eles é um acordo, não, esse acordo aqui é diferente de 2001. Nós resolvemos vários problemas que tinha em 2001 e não estão enxergando, né, sequer esse desenvolvimento que a gente precisa ter. Por quê? Porque para eles, se tiverem lá alguns caças modernos, como nós vamos ter no acordo que nós fizemos com a Suécia, com a Saab, nós vamos ter bons aviões, nós vamos ter o KC-390, que é um projeto que foi feito pelos próprios militares com a ajuda da Embraer e que estão sendo já em linha de produção. Então, tiver isso, tá bom, não precisa mais, né? E não enxergam o que é necessário para a gente ter uma autonomia, para a gente ter uma independência, para a gente ter soberania do ponto de vista, inclusive, militar. Se nós enfrentarmos qualquer agressão ao país, como é que nós vamos produzir se essa agressão for principalmente feita pelos Estados Unidos, né? Então, nós temos que ter
essa condição de ter uma indústria de defesa nacional, né? A gente tem que ter a condição de ter uma produção e tecnologias nacionais para a gente poder ter a nossa autonomia. Isso não está na cabeça nem da elite, nem dos militares. Obrigado, deputado Zaratini. O deputado Zaratini levantou um ponto aqui que aparentemente pode estar desassociado com o tema da base de Alcântara, com a questão da soberania nacional, que foi a falta de cuidado do governo e dos deputados com relação à questão do povo brasileiro. O maltrato, quando a questão do gás, a questão da privatização da Eletrobras, isso tudo vai fazer aumentar o custo de vida da população. E o que nós estamos vendo hoje no Hemisfério Sul? Em diversos países como o Equador, como o Chile, agora, nós estamos vendo na Argentina, no próximo domingo, provavelmente com a eleição do Chile como da Argentina, como está encaminhando. Quer dizer, são políticas contra povo, antipovo, e a população está se colocando de forma contrária. Então, os deputados, esses 329 deputados que votaram contra, a favor desse projeto, os próprios militares da aeronáutica que aprovaram, eles não estão percebendo que, ao trabalhar contra o povo brasileiro, eles estão causando problemas muito sérios internamente. Porque a população não vai conseguir sobreviver. E não dá para nós ficarmos vivendo como um protetorado americano. Será que é isso que passa na cabeça deles, por esse acordo? Dark, queria te fazer uma pergunta direcionada, que é exatamente com relação à questão nuclear. Como você colocou, o Pedro também, o Roberto Amaral, essa base que está em jogo é a questão militar. Não tem nada de aluguel, porque o Brasil não está recebendo nada, não vai haver transferência de tecnologia, é tudo muito vazio. É questão militar estratégica para os americanos. Os americanos, instalando essa base, vai haver uma corrida, pode ocorrer uma corrida nuclear no Hemisfério Sul e na América do Sul também? O que você pode nos ajudar com relação a isso? Também gostaria, Dark, se for possível... Não, eu estou expressando uma pergunta, não é uma pergunta, mas gostaria de saber também se você puder nos ajudar direcionado a isso, já que o Zaratini levantou a questão da Força Aérea. Né? Como que os militares, a sua análise que você possa ter, se tem alguma análise, a respeito do papel dos militares nisso tudo? Bom, deixa eu começar pelo final, né? A questão dos militares. Essa ideia de que existe, no âmbito dos militares, um posicionamento pró-americano... Eu teria cuidado em falar isso, viu? Eu não falaria isso assim, não. Tá? É evidente que existem alguns militares que são, evidentemente, mais pró-americanos, mas isso é uma questão que o Brasil tem há pelo menos, eu diria a vocês, há pelo menos quase 100 anos. Se vocês fossem estudar o que está por trás do pensamento militar, vocês viriam que o projeto que veio com 30 tinha uma concepção militar, geopolítica, traçada por um personagem chamado, na época, Capitão Mário Travassos, que escreveu um livro chamado A Projeção Continental do Brasil, onde ele apresentava como principal questão que o Brasil tinha naquele momento a questão argentina. O Brasil trazia do Império a discussão sobre a hegemonia no Prata. E a Argentina, em 1930... tinha duas vezes a produção física do Brasil. A Argentina era um país rico. Se vocês pegarem qualquer romance francês da década de 20, lá está presente a figura do milionário argentino. A Argentina era vista como um país rico, e era um país rico. O Brasil tinha metade da produção física da Argentina. E a Argentina tinha um projeto de assumir a hegemonia no continente sul-americano, que se materializava pelas ferrovias que elas estavam construindo na direção perpendicular do continente, buscando capital paraguaia, capital da Bolívia, com projeto de chegar até a Colômbia. Então, ele escreve um livro e diz o seguinte: nós temos que ter uma política de contestação a essa busca da hegemonia argentina, e essa contestação se dá pela marcha para o oeste, nós temos que fazer um movimento horizontal na América do Sul. E daí surge a ferrovia que vai de Santos até a Santa Cruz de la Sierra. Trata toda uma discussão sobre a questão geopolítica do continente. Mas diz também o seguinte: além da questão argentina, o nosso primeiro grande problema, nós temos um outro problema, que é mais adiante,
que é a questão dos norte-americanos na parte norte do continente. O ingresso deles pelo Vale do Orinoco e pelo Vale do Madalena na parte da borda continental do Mar Caribenho. Esse vai ser um problema que nós temos que nos defrontar lá na frente. Então, em 1930, e desde lá, dentro das Forças Armadas, sempre teve uma preocupação com os Estados Unidos. É preciso entender o seguinte, a geopolítica, ela mostra os antagonismos estruturais, aqueles que existem na estrutura. Conjunturalmente, eu posso compor até com um antagonista meu diante de uma determinada questão, mas a estrutura sempre prevalece. Então, eles têm uma visão clara de que essa ideia de que os americanos são nossos parceiros para sempre não está presente na cabeça deles. Eu falo com conhecimento de causa, não está presente. O problema é que tem um tempo certo debaixo do sol para se fazer as coisas. Com respeito à questão argentina, nós em 1930 tínhamos a metade da produção física. Em 1980 nós tínhamos 4 vezes a produção física, porque tivemos um projeto nacional de desenvolvimento, que foi feito com Vargas, sem o Vargas e contra o Vargas, mas o mesmo projeto. O Brasil era um país rural, tinha que ser um país que teria que ter uma indústria. O Brasil era um país rural, tinha que ser um país urbano. O Brasil era um país desintegrado, tinha que ter uma infraestrutura que o integrasse. Isso foi perseguido durante 50 anos. É preciso entender o que, que houve com esse país. Hã? E no processo da democratização, que se seguiu ao golpe de 64, processo da década de 80, nós jogamos esse projeto, que era uma criança, com a água para fora da bacia. Nós achamos que toda a defesa da questão nacional, da visão nacional, etc., era coisa de militar. É preciso entender isso, pô. Hã? Quando isso está na gênese, na nossa concepção como país. Então, eu acho que quando a gente diz, não, os militares, é preciso entender outra coisa também. Quando se polariza no mundo, como está se polarizando, vocês têm dúvida que há uma contestação em marcha, que é a contestação chinesa, a hegemonia americana. Quando se polariza, qual é a tendência natural? Você busca um lado. Mas isso é um erro, porque a melhor posição é de terceiro interessado. Essa é a melhor posição. E eu não digo aqui, vou dizer claramente, não vejo essa questão dos militares alinhado com os americanos. O governo Bolsonaro está alinhado com os americanos. Isso é óbvio. Agora, eu acho que está sendo muito frustrante essa aliança, né? Veja o caso da OCDE. Né? Veja um caso da OCDE, pô. E tem outros casos que mostram essa frustração, inclusive Alcântara. Alcântara é uma frustração. É preciso entender isso, hein? E o Roberto, você sabe do que eu estou falando. Alcântara é uma frustração para alguns segmentos da área militar. Vamos então, Dark, já que você está colocando para o Roberto Amaral, mas antes eu queria fazer uma notícia primeiro, que não tem a ver com o debate, mas é uma notícia importante. Está acontecendo em Brasília hoje o prosseguimento do julgamento, um julgamento que é muito importante para todos os brasileiros, né? Que é a questão da presunção de inocência. Não é só para um cidadão ou para outro cidadão, é para todos nós. E a ministra Rosa Weber acabou de votar há pouco, né, entendendo que é assegurado o direito da presunção de inocência. Então, a ministra Rosa Weber era um voto muito importante, porque no julgamento do habeas corpus, aí sim, no caso individual do presidente Lula, ela foi praticamente o voto decisivo para não se conceder o habeas corpus. E agora, com a posição dela definitiva com relação às ações diretas de inconstitucionalidade, ela parece que ela honrou com aquilo que ela manifestou no julgamento do habeas corpus do presidente Lula. Então, dada essa notícia, eu também... Que é para todos nós brasileiros. E quero dizer também o seguinte, é que o Dark tocou num ponto aqui que é muito importante também. A questão da defesa não é exclusivamente das Forças Armadas. É de todo brasileiro.
E aí, por isso que a soberania popular é fundamental, é por isso que nós estamos aqui debatendo esse ponto, o ponto da soberania relacionada à base de Alcântara. Então, a soberania é uma discussão que tem que ser travada por todos os brasileiros, porque somos nós brasileiros é que temos que assegurar a defesa desse país em caso de ameaça e em caso de expropriação, como nós estamos vendo nos últimos anos. Nós é que temos resistido a tudo isso. Então, o Roberto Amaral, feita essa colocação, eu queria te fazer uma... E fique à vontade para responder ou não. Até porque ela tem a ver com a questão de segurança também. E tem a ver com Alcântara. Né? Na época você foi ministro do presidente Lula, no primeiro mandato, em agosto de 2003, quando teve aquele fatídico acidente lá na base de Alcântara. Então, eu queria, Amaral, se o desmonte que foi feito, né, naquele momento, o que, que aconteceu daquilo? Tem alguma notícia, alguma coisa que você possa nos explicar? Mas fique bem à vontade, se é importante ou não debater isso. Eu não fique acho, à vontade. Não tem problema, eu não acho importante, mas vou debater. Então não precisa. Não, vamos debater. Aquilo foi a culminância de incompetência. Não houve sabotagem, houve incompetência. Os nossos cientistas estavam, ao mesmo tempo, operando com todos os segmentos do foguete ligados, quando não podia, e estávamos usando o negócio que não se usa mais, combustível sólido. Bom, e todos os estudos foram feitos, foram erros, que eu atribuo, desculpe-me o meu sectarismo, a seca de recursos que ao Programa Espacial Brasileiro foi imposto pelo governo Fernando Henrique Cardoso. Na ocasião, eu expus na Câmara dos Deputados, quando fui convocado, a curva, nós chegamos ao ápice, justiça seja feita do governo Sarney, e a partir daí os recursos foram todos minguando, e nós perdendo quadros. Hoje, a situação do CTA é grave, o que nós tínhamos de expertise foi embora, a base do pessoal daquela época já estava em 50 anos, se aposentando, não havendo recursos e não havendo renovação. É uma política de destruição de qualquer tentativa de autonomia do programa espacial. O Brasil não pode ter programa espacial por uma decisão, eu quero pegar aqui uma expressão do Zaratini, por uma decisão da elite brasileira, o que ele chamou de elite. A nossa elite é uma elite forânea e alienada, cujos interesses não estão ligados aos interesses nacionais, mas à sua metrópole. Isto desde a colônia. Nós somos uma civilização exportadora. Nós nascemos exportando, a nossa elite nasceu exportando para o Brasil. Não era para construir casas aqui, não, para exportar para o exterior para fazer tinta. Nós evoluímos com a cana-de-açúcar, não era para alimentar o povo brasileiro, não, para mandar para a Europa através da Holanda. Nós entramos na extração dos minérios para mandar para a metrópole, para financiar a revolução mercantil europeia. E assim foi com o café e assim está sendo com o agronegócio. Esse país pode ir à bancarrota, mas a elite está bem. Neste ano, nos dois últimos trimestres, o Bradesco e o Itaú cresceram 32% sobre o trimestre anterior. Essa gente está satisfeitíssima com o que está aí. Esses são os guardiões do que está aí. Porque o que está aí está dando tudo. Além de estar dando esse lucro, acabou com a Previdência, acabou com os direitos trabalhistas. Vai acabar com o serviço público. Já anunciou a reforma administrativa para acabar com os direitos dos funcionários públicos. E uma ideia passa outra, eu quero pegar a questão que levantada pelo Zaratini. Desculpe, Zaratini, você à vontade. Não avançou, eu queria avançar um pouco com a questão central. A questão, não sei se eu estou concordando com o Zaratini, a questão central que nos afeta não está no Congresso. Está na nossa incapacidade de mobilização popular. Nós não estamos mobilizando a sociedade brasileira para nenhuma das nossas questões. Foi feita essa alienação e não houve um protesto.
Foi destruída a legislação. A reforma da Previdência. Pois é, eu ia dizer agora. Nós fizemos, a reforma da Previdência que está feita aqui está tocando fogo no Chile. E aí nós não tivemos uma greve. Está sendo destruída a Petrobras, como é que a gente chama? Aos pedaços. E não há uma greve. Não há reação. Está se destruindo a universidade brasileira, que é a destruição do futuro desse país. Nós não estamos conseguindo mobilizar. Eu não gosto da palavra, está muito mal vista na esquerda brasileira, a expressão autocrítica. Não estou pedindo autocrítica. Mas os nossos partidos, os partidos que se dizem do campo, não vou dizer de esquerda, do campo progressista, precisam fazer avaliação do seu papel e das suas respectivas crises. Nós não interpretamos direito o que houve em 2013, não entendemos as eleições de 2014 e não estamos entendendo que, a partir de 2018, não houve uma sucessão clássica da República. Sai um presidente, entra outro. Nós estamos, está sendo em processo montado neste país um novo regime, que ainda não está definido, mas está em curso. Por fim, eu vou pedir licença à minha idade para discordar da grande autoridade entre nós e Forças Armadas, que é o Dark Costa, meu mestre, a quem toda vez que eu tenho uma dúvida, telefono para ele e vou ao café maior, como é o nome daquele café? Maia Café, para ele me dar as luzes. Não sei o que penso os nossos militares antes de hoje. Não sei o que eles pensarão amanhã, depois, ou seja, depois de hoje. Eu sei, a minha interpretação irresponsável, o que eles pensam de hoje. Nós voltamos à ideologia da Guerra Fria. É a velha concepção da velha escola superior de guerra. Os militares brasileiros, como a elite brasileira associada ao imperialismo, em nome da globalização, estão convencidos, é a velha tese do Huntington, ele levantou a tese, o Huntington, é um assessor do Clinton, do Clinton? Lá atrás. Bom, Reagan. Não. É um democrata. O conflito das civilizações. O conflito era agora, não era mais comunismo e capitalismo, era o cristianismo e o islamismo. Isso agora mudou. O conflito agora é entre Ocidente e Oriente. Ocidente somos nós. E nós temos um patrono, um protetor, o São Jorge, dos Estados Unidos. O Oriente, o diabo, são a Rússia, a China, o Irã e suas adjacências. Neste conflito, que não fomos nós que criamos, nós não temos alternativa, por questões culturais, este é o raciocínio dessa gente, por questões geográficas, por questões geopolíticas, por questões de toda ordem, nós não temos alternativa, até porque nós não temos força, se não nos aliarmos naturalmente, geograficamente, ao grande irmão do Norte. Esta é a política que está preside a estratégia brasileira de hoje, preside a política econômica de hoje, preside a política financeira de hoje, preside a globalização. Se nós não conseguirmos vencer esse impasse, e só haveria uma forma de vencer esse impasse, que eu não sei se não é possível. É uma questão que também levantou o Dark e que me é muito caro. Por que nós estamos vivendo isso? Porque nós não temos um projeto nacional. Quando eu digo projeto nacional, Dark, não é simplesmente o projeto Vargas, que era o projeto da ditadura, imposto bonaparticamente, muito bom, mas imposto bonaparticamente para a sociedade. Eu não considero o projeto nacional o projeto desenvolvimentista dos militares, que era um projeto de metas imposto também de cima para baixo. Eu falo em projeto nacional algo que eu suponho que exista nos Estados Unidos, o sentimento de futuro,
o sentimento de coesão nacional, o sentimento do que quer fazer do seu país, do que quer fazer da sociedade. Nós não temos isto, Dark. Nós não tínhamos isto, Zaratinho, Pedro. E enquanto nós não tivermos isto, nós vamos ficar à mercê do contingente. Como se não tem um objetivo central, o contingente termina e está terminando. Desculpe, não, se eu me estendi. Não, agradeço. Eu vou dar essas considerações. Eu vou pedir o Pedro, queria que você entrasse nessa história, porque eu acho que o Amaral emendou o que você iniciou, e agora esse assunto da base de Alcântara está indo para o Senado. O que você poderia transmitir aí para os senadores, que um dos objetivos desse programa é nós pegarmos aqui o que tem de mais positivo, depois editarmos e entregarmos aos senadores. Então, Pedro, eu te peço que faça essa análise agora, se for possível, para os senadores da República. Vamos voltar ao início da nossa conversa. Sim. Poucos países do mundo têm o privilégio de desenvolver uma política autônoma. O Brasil é um deles. Em diferentes regimes e governos, desenvolveu isso. Soube fazer. Chegando, para não ir longe na história, na Segunda Guerra Mundial, que não era uma guerra nossa, era uma guerra europeia, nós entramos na guerra negociando. As bases de Natal, Valdecanja em Belém, Recife, eram importantes para chegar à África com suprimentos aéreos. Vargas negociou a entrada do Brasil na guerra com um empréstimo, veja a soberania, para construir Volta Redonda, um dos pilares da nossa industrialização, porque sem aço você não se industrializa. Até então, exportávamos minério de ferro, como diz o Roberto, só mandávamos para fora o que aqui existia, dada a nossa pujança em recursos naturais. Em 1956, quando o Juscelino assume o poder com a visão de Vargas e o confronto que existia nesse país histórico. Esse é o confronto que preside a nossa evolução histórica entre os que pensam o Brasil para dentro e os que pensam o Brasil dependente, seja da Inglaterra, seja de Portugal, seja dos Estados Unidos da América. Quando Juscelino, para se consolidar no poder, saiu do confronto direto com os Estados Unidos, foi buscar capitais europeus e japoneses, e por isso que a nossa indústria automobilística é europeia, não é americana. A GM e a Ford estavam aqui desde a década de 20, e se recusaram a entrar no programa de instalação da indústria automobilística brasileira, essa movimentação levou à formulação da política externa independente. Não é ideológica, era a necessidade de nos posicionar no mundo de uma forma autônoma. Esse movimento sofreu uma inflexão em 64. Quando o Castelo buscou, com a lógica que o Roberto tão bem expressou, o alinhamento automático com os Estados Unidos. Essa visão do Castelo, entretanto, não prosperou. Do Costa e Silva em diante, do ponto de vista econômico, o que prevaleceu era a proposta de autonomia. É a mesma proposta que vem desde a proclamação da República, desde o Rui Barbosa, nós temos esse dilema muito bem colocado. Muito bem.
tivemos aí, o Dark levantou bem, de 30 a 80, uma das taxas de expansão econômica das maiores do planeta. Só o México e a União Soviética tinham taxas semelhantes. Éramos a China daquela época. Nos perdemos quando, na década de 80, a proposta Bresser-Funaro foi derrotada e, ideologicamente, se colocou para a população de que a visão conservadora é a visão que deve prevalecer na condução dos negócios econômicos. Nenhum governo pós-Sarney ousou mudar essa formulação. Nem o do Lula, que foi o governo mais progressista que nós tivemos, no seu segundo mandato, ele fez um rearranjo para possibilitar uma expansão econômica que desse atendimento aos setores mais pobres da sociedade. Mas, se olharmos o crescimento do lucro dos bancos, era escandaloso naquela época também, porque não se ousou confrontar esse modelo em que as nossas elites se sustentam, que é o modelo da dependência ao exterior. O que que está em curso? E não é do Bolsonaro, está em curso desde o Levi. Está em curso uma inflexão na economia que vai nos remeter à condição pré-30, que é a condição de sermos novamente meros exportadores de produtos primários, de minérios e do agronegócio. Não cabe aqui discutir o agronegócio, mas cabe discutir soberania. Isso. E eu volto à questão de Alcântara. Isso. Nós, entregando Alcântara, estamos entrando de graça num conflito que não é nosso, porque é um conflito dos Estados Unidos com a Rússia e com a China. Ora, em qualquer conflito militar dos Estados Unidos com a Rússia e com a China, o Brasil passa a ser alvo. É simples assim. E nós conseguimos, ao longo da Guerra Fria, com toda aquela restrição de pensamento geopolítico, nos situar fora do confronto entre o Ocidente e a União Soviética. E agora, de graça, estamos entrando. Quem levantou essa questão aqui foi o Roberto, na sua primeira intervenção. Nós vamos virar alvo de graça. Porque o confronto que existe no mundo é entre os Estados Unidos, a China e a Rússia. Nós não temos nada a ver com isso. Nós devemos manter a nossa posição de independência, porque nós temos extensão territorial, recursos naturais e população e podemos ter, sim, uma política independente. Obrigado, Pedro Celestino, pela sua exposição muito clara. Eu quero agradecer aos telespectadores que estão nos acompanhando até agora. Como os senhores podem verificar, é um tema realmente, como está sendo dito desde o início, muito importante, mostra a dependência que a elite brasileira tem e nós temos que mudar esse quadro, não dá mais para ficar assim. Então, por isso, nessa tarde, essa reflexão, esse debate aqui aprofundado. Estamos no final do programa. Infelizmente, estamos no final. Um programa que passou o tempo e nós não vimos. Foram tantas exposições, com tanta clareza diante desse grave problema nosso que nós enfrentamos aí desde a nossa formação, Pedro, que eu vou agora passar para as considerações finais. 3 minutos para cada um e vou começar pelo Dark, diante da questão do Amaral, que ele levantou, se puder terminar. Amaral, 3 minutos para cada. É simples a questão. Nós vivemos num moderno Estado Nacional, fruto da Revolução Francesa, porque antes nós tínhamos um Estado Nacional que se caracterizava pelo monopólio legítimo do uso da força, na mão do rei, e a cara do rei numa moeda. Moeda e monopólio eram o garante de um projeto, de um Estado Nacional, de um antigo Estado Nacional. A Revolução Francesa muda isso. Porque, como diz Hegel lá, é um clarão que surge na humanidade, porque a partir daquele momento não é mais a casa reinante que estabelece o projeto do país. Quem estabelece o projeto do país é a vontade nacional. Tem que ter uma concepção estratégica que dê vontade nacional.
Porque se cada cidadão não vê no projeto do seu próprio Estado, do seu Estado, o seu próprio projeto, o Estado não está legitimado. E esse é um problema que nós atravessamos aqui. Porque, como é bom disse o meu amigo Pedro, existe uma divisão interna. E essa divisão interna também se propaga em outros espaços. É preciso entender isso. Porque é preciso entender, como ele colocou bem, que a reproclamação da República é a prevalência do positivismo. É a prevalência da visão militar da constituição de um país potência, que é derrubado em Canudos. Durou só 6 anos. Volta a recuperar sua posição em 30. Dura mais 50. Sabe quem manda hoje no Brasil? É as mesmas elites da velha República. Já não são mais cafeeiras, são rentistas. Mas é a mesma elite. É uma elite que não está preocupada com o país. Então, é quando se diz assim, olha, os militares estão numa posição contra, eu não entro nessa, porque eu sei que existem posições divergentes. Agora, o que é preciso entender é o seguinte, as elites nesse país que estão mandando são as elites rentistas. E o seu instrumento é a mídia. Alguém falou isso aqui? Não. É a mídia, porque a mídia é que encuca na posição do povo as teses dessa elite. Então a gente precisa entender o seguinte, não precisa o jornal mentir, basta ele vazia a pauta. Quando ele faz a pauta, ele nos governa. É isso que eu tinha a dizer, muito obrigado. Obrigado, Dark, pelas suas considerações finais. O Dark levantou um ponto aqui que mereceria uma outra mesa, uma outra rodada, que é como que se desenvolve esse processo da soberania que nós estamos tanto debatendo aqui. Nós estamos falando de uma elite que atua de cima para baixo, quando nós queremos, de fato, que seja de baixo para cima. Então, esse é o objetivo do SOS Brasil Soberano. Por isso que eu volto sempre a destacar, e dentro do SOS também, nosso objetivo é a soberania popular. Então, é um projeto de nação, construir, de fato, um projeto de nação, de baixo para cima. Carlos Aratini, suas considerações finais. Eu só queria colocar aqui que eu acho que nessa questão do projeto nacional, nós temos uma disputa ideológica. Uhum. Né? Não é uma coisa só da vontade, mas é uma disputa ideológica. O Bolsonaro, quando ele lança aquele slogan, Brasil acima de tudo, Deus acima de todos, ele junta um sentimento nacional com um sentimento conservador, que é majoritário no povo brasileiro. Então essa unidade e a denúncia que ele faz das mazelas nacionais, né, que muitas vezes a gente não faz com o mesmo vigor, né? Então, por exemplo, na questão de Alcântara, o que eles falam? Não, mas se gasta lá não sei quantos milhões por ano para não lançar nada. É um problema, certo? Nós temos uma base que não lança nada, gasta lá não sei quanto, então é uma denúncia, né? Então, só que ele utiliza esses elementos, né, a questão nacional, a visão conservadora e uma denúncia permanente das mazelas ligando as três coisas, para subordinar o Brasil, entende? Para impor a vontade da elite, para dominar ainda mais o povo brasileiro. Então, se nós não combatemos nessas questões, se nós não soubermos nos mexer nesses três pontos, né, como a gente discutir a questão do conservadorismo, e como é que a gente enfrenta isso, como é que a gente debate isso, como que a gente debate a questão nacional numa outra perspectiva. E a gente também fazer a crítica dos absurdos. Por exemplo, agora nós estamos fazendo a crítica do abandono do meio ambiente desse governo. Uhum. Tem dado resultado. Tem dado resultado. Porque o povo está vendo, né? Foi a questão da Amazônia, das queimadas. Agora é a questão do derramamento de petróleo, que faz já completa meses aí e que não se faz absolutamente nada. O governo está inerte. Então nós temos muita coisa para denunciar também. E a gente tem que fazer essa denúncia. O Paulo Guedes quer fazer a reforma administrativa pegando em pontos que incomodam o povo. Fala, porra, mas o cara fica lá anos, né, não produz nada, ganha os tubos. Tal. Então ele fala uma coisa que o povo quer ouvir. E ele usa isso para atacar os interesses da própria população. Então a gente tem que saber agarrar esse debate, ter um enfrentamento. Talvez a gente tenha que sair um pouco da casinha, né? Como a gente fala, e enfrentar
de uma outra forma essas questões que estão sendo colocadas. Eu queria agradecer aí a vocês, ao Sindicato dos Engenheiros, à Federação, a oportunidade de ter vindo aqui. E eu acho que esse debate é muito importante. Parabéns ao Sindicato e à Federação por estarem promovendo esse debate, que é a primeira vez, o primeiro que a gente faz sobre a base de Alcântara, depois que já votou, infelizmente. Mas vamos para a luta. Mas obrigado, deputado Zaratini, pela sua vinda aqui, no seu, uma agenda grande no Congresso. Agradecer. Mas o deputado Zaratini levantou um ponto importante que aqui no SOS nós temos discutido. Não basta se enrolar só na bandeira nacional, como esse governo tentou fazer na campanha, no período eleitoral, e tenta fazer. Falar de Brasil acima de tudo. Temos que ser brasileiros de verdade. E não governar com retórica, sabe, deputado Zaratini? Você levantou um ponto final aqui que é bom para o nosso telespectador, né, levar para reflexão. Eu acho que nós temos que... Acho, não entendo, nós temos discutido isso aqui no SOS Brasil Soberano, que é resgatar os valores nacionais. E aí não é retórica. É a brava gente brasileira mesmo. Porque eles sequestraram o hino nacional, os símbolos nacionais. Eles não têm esse direito. Então também nós vamos resgatar o hino da independência, porque nós temos que se tornar independentes. Esse tema de Alcântara é um tema importante, porque eles estão levando a pobreza do nosso povo. O povo ficou mais pobre depois do golpe de 2016, inegavelmente. Pode ter erros e acertos no passado, nós vamos ver isso, mas verificamos que depois desse desmonte de 2016, o país retroagiu. Basta andar nas ruas das grandes cidades e o que está acontecendo no campo, com a morte de índios, dos trabalhadores rurais. Então, é a brava gente brasileira, e aí eu... Brava gente brasileira, ministro Roberto Amaral, suas considerações finais. Antes dos agradecimentos justos que eu devo fazer, eu quero pegar o final da intervenção do Zaratini, que representa um elogio e uma crítica, que me leva a uma questão que me preocupa, que é a anomia política da sociedade brasileira, pela qual eu responsabilizo a nós, agentes do movimento social. Este é o primeiro, certamente o único, debate que se faz em torno de um tema crucial da sociedade brasileira. É preciso isso, que eu queria sublinhar essa questão. Eu tenho a impressão que esse debate todo valeria esse final. Vamos sair daqui, os que estão nos ouvindo, e nos perguntemos por quê. Nós assistimos esse espetáculo, esse debate, esse projeto, andar na Câmara, andar nas comissões, ser aprovado no plenário, e não tivemos nenhum debate em torno dele. Ninguém de nós aqui foi chamado à academia para discutir. Os jornais ignoraram. Os articulistas ignoraram. O que está havendo de errado? Eu não tenho resposta. Mas eu queria que cada um pensasse nisso. Queria que cada um pensasse. Essa questão da mídia é muito relativa. Um dos fatores essenciais das eleições de 2014, dizem todos os especialistas, eu não sou um deles, foram as redes sociais. O que é que as nossas redes sociais estão fazendo também em torno disso? O que é que os nossos partidos estão fazendo em torno disso? O que é que as nossas associações de classe estão fazendo em torno disso? Eu tenho a impressão que nós não teremos saída no médio e no longo prazo se nós... Aqui é um cantochão de um velho militante que se viciou na luta pela organização. Eu continuo pensando que não se caminha diante da organização. E não acredito em organização que não se faça na base. Nós precisamos retornar, se já lá estivemos, retornar às bases. Os sindicatos retornar ao chão de fábrica. Nós precisamos discutir com a sociedade, estabelecer um diálogo, saber o que é que está havendo. Por que é que a nossa mensagem não está chegando? Nós estamos defendendo o interesse do proletário e ele não está me ouvindo. O que é que está havendo de errado? Meu discurso está errado? É a minha gramática que está errada? Bom, essa é a questão que eu queria deixar como final, mas dizendo que
ela é um convite à ação. Eu não quero que passe da minha intervenção nenhum temor quanto ao futuro e nenhum desassossego. Eu acredito na história, acredito no processo e acredito na nossa capacidade de organização. Eu acho que esse momento é um momento de crise, mas é uma transição. Por fim, eu quero agradecer ao Singe e à Fisenge, mas não basta agradecer, eu quero elogiar essa iniciativa. Quero agradecer a companhia dos meus colegas de mesa que ilustraram essa mesa, salvaram essa mesa, a coordenação brilhante que nós tivemos, e esperar que até a próxima votação, acho que não vai um mês, né? Não, o Senado agora, né? Começa toda a tramitação lá, né? Mas é só uma votação? Não, é comissão, tudo. Sim, mas em plenário é uma votação só. Não. Coisa de um mês, no máximo. Se eles quiserem, é menos do que isso. E vamos esperar que até lá outros debates possam ser feitos e outros esclarecimentos possam ser feitos e que o exemplo do Singe e do Afizeje prontifique junto a outros sindicatos e outras organizações. De qualquer forma, muito obrigado, aos que me convidaram e muito obrigado aos que nos ouviram até aqui. Muito obrigado, ministro Roberto Amaral. Eu queria, já foi colocado aqui, é o primeiro debate que foi registrado aqui pelo deputado Zaratini que nós estamos fazendo, não sei. Mas eu quero dizer o seguinte, está no Senado, o assunto não está perdido ainda. Então agora a sociedade civil tem que entrar fundo nesse assunto, por tudo que foi dito aqui nessa tarde. Então há tempo de tentar trabalhar esse assunto. E quero registrar também, Amaral, que esse assunto também foi debatido nos Estudos Advogados Brasileiros, o IAB, na qual eu faço parte. E nós fazemos parte, você também, somos sócios do IAB. E o IAB se aprofundou no tema e analisou a constitucionalidade desse acordo. E declarou manifestamente inconstitucional isso. Então existem entidades que estão também debatendo e participando. E esse momento é um momento realmente de aprofundamento, essa tarde. E quero agora, Pedro, passar para você para suas considerações finais. E do Clube de Engenharia. Isso é o tema. Eu quero agradecer a esse convite. Eu acho que é meritório o trabalho do Brasil Soberano, conduzido pelo Sindicato dos Engenheiros daqui e pela Fisenge. E eu quero dizer que a luta pela soberania é a mais difícil das lutas, porque a soberania é abstrata. O que importa para as pessoas é o que vão levar para casa. É a luta concreta. E essa é a luta social. É o que mobiliza. Só para não ir longe, o operário, com frequência, ganha melhor e é mais bem atendido em empresa multinacional do que em empresa nacional. Colocar a questão da soberania para a própria classe operária é uma questão complicada. Nós estamos vivendo, e eu discrepo dos que dizem que tudo de ruim começou no golpe, tudo de ruim começou com Joaquim Levy. A partir do Joaquim Levy é a desgraça. E essa visão é do desmonte de tudo que nós conquistamos desde a Revolução de 30, do ponto de vista econômico, do ponto de vista político e do ponto de vista social. O que nos interessa agora é organizar a resistência para impedir a continuidade do desmonte. Na questão democrática. Aí eu acho que aí nós estamos avançando na sociedade. É uma frente ampla, amplíssima. Quem votou contra nós ontem está votando conosco hoje. Não temos a menor restrição a quem queira dela participar. A segunda frente importantíssima é a frente contra essa política econômica, contra esse desmonte sistemático, e aqui foi bem colocado pelos três que são grandes batalhadores das nossas lutas democráticas e sociais, tanto pelo Roberto, como Zaratini, como pelo Dark, e o nosso querido Folema.
a segunda frente é a mais importante do ponto de vista de organização popular, porque é a luta contra o desmonte, a luta pelo emprego, é a luta pelo salário, é a luta pelos direitos trabalhistas, previdenciários. E ela está consubstanciada em um programa que está escondido e que tem que ir para a rua, que é um programa feito por economistas do PT, que chama-se PER. É o Programa Emergencial de Emprego e Renda, porque não dá para sair daqui do sindicato e andar no hotel, à luz do sol, camas, aqui na calçada da Avenida Rio Branco. Isso não é no Rio de Janeiro, não. Isso é o Brasil inteiro, gente. A terceira questão é a questão da soberania. E ela vem no bojo dessa história, porque é a mais difícil de ser compreendida pela população. Por quê? Porque destruíram os nossos símbolos. A Petrobras era símbolo da nossa capacidade de realização. E ela foi destruída, não é destruída como empresa, não, porque em nenhum instante ela esteve ameaçada. Ela foi destruída como símbolo. É no simbólico que se ganha a questão política. Assim como falaram aqui dos símbolos nacionais, do hino, da bandeira do Brasil acima de tudo, do verde e amarelo na rua, a Petrobras era o símbolo da nossa capacidade de realização. E eles conseguiram, num trabalho sistemático, destruir a Petrobras como símbolo e a estão enterrando sob o silêncio complacente da sociedade. Por isso que iniciativa dessa natureza, do Brasil soberano, SOS Brasil soberano, é fundamental. Porque é a partir desse grito que nós vamos conseguir organizar a sociedade para resistir e voltar à trilha que nos fez transformar um país colonial e uma das maiores economias do mundo. Muito obrigado. Obrigado, Pedro, pela sua exposição final. E estamos chegando ao fim. Em nome, eu, Jorge Foleno, em nome da coordenação do SOS Brasil Soberano, quero agradecer aos nossos debatedores que estiveram conosco aqui essa tarde e, principalmente, aos senhores telespectadores que estão nos assistindo. E convidamos para um próximo encontro em breve e que acompanhem o nossa página na internet, que é www.sosbrasilsoberano.com.br e também no Facebook do SOS Brasil Soberano. Então, muito obrigado, uma boa tarde. Está encerrada essa tarde de trabalho aqui. Obrigado, Garotinho. Muito bom, muito bom. Amaral, muito obrigado. Parabéns, pô. Obrigado, Pedro. Excelente, Pedro. Fala.